I can fly drone Brasil, gente. A família Hubson é maravilhosa. Bom, bonito, barato e pode ficar melhor. Gente, não tem coisa melhor do que isso. Claro, bom, a gente já sabe que é bonito. Há controvérsias, tem gente que não gosta, eu gosto. E barato, eu digo barato por causa do que ele faz, pelo preço que ele é, e pode ficar melhor, porque a gente vai usar o Wi-Fi, e o Wi-Fi, gente, aqui, olha, a gente já mostrou isso aqui para vocês, vai mostrar de novo, é um extender, uma extensão da sua rede Wi-Fi amplificando o sinal. Ele promete, que era o que eu falei, ele é bom, bonito, barato, eles baixaram o preço, tentaram diminuir tudo nesse modelo aqui, que é o Hubson X4RH501M, uma edição básica. Então eles tentaram fazer ele o mais preciso possível nas suas características e funções, mas baixando o preço o máximo que podiam. Uma das coisas que eles fizeram, você pode ver e notar aqui, é a câmera. Olha, essa câmera aqui é uma câmera de 720p. A linha 501, em geral, toda ela veio com a câmera 1080p. Então essa é uma câmera mais simplesinha, mas que faz todas as funções. E com o aplicativo, você pode fazer voo orbital, você pode fazer a missão, né, que é aquela waypoint, né, tá aqui, olha, functional waypoint, quer dizer, você marca no mapa onde você quer que ele vai caminhar e ele vai obedecer, ele vai seguir o posicionamento que você determinou. Claro, tem que carregar, se você não carregar o mapa da Google antes, ele fica perdido, ele não sabe onde está. Então você carrega o seu telefone com o mapa, carrega, verifica que está ok, e aí você conecta com ele. Eu vou explicar com melhores detalhes como conectar com a extensão do Wi-Fi e a gente vai fazer o teste. Vamos fazer uma brincadeira aqui. E olha, gente, vocês têm me perguntado muito a respeito disso. Então olha aqui. Hubson X4R501M, edição básica, para quem está realmente querendo começar com o drones. Vou deixar o link embaixo com a descrição. A Banggood tem uma promoção excelente. Se você digitar somente H501, ou seja, Hubson, né? H ou Hubson, como muita gente fala, mas é o Hubson, como o americano fala. Se digitar só H501, vai sair praticamente todos. Eu praticamente já fiz o review de toda a família do 501. 501S, 501A, 501M, 501C, 501. Gente, é tudo, tá aí. Tá para você escolher. Você dá uma olhada nos vídeos anteriores, né? O canal aqui tem mais de 100 vídeos para você ficar brincando, escolher e ver o seu modelo. Então vamos fazer o teste. Eu vou abrir rapidamente essa caixa aqui, mostrar para vocês o que tem dentro dela. Não é nenhuma grande diferença, apesar de que a maior de todas elas nesse modelo aqui. Opa. Tá aqui, olha, para frente, né? Isso aqui tem que ficar apontado para cima e para frente. A caixa não vem com muita coisa, ou seja, o principal é que o drone tem agora essa característica. Ele vem nessa cor cinza para distinguir dos outros que estavam vindo preto, né? Veio preto, veio azul, teve o branquinho, que é o 502 E e o 502S, e o 501, a maioria estava vindo preto, eles mandaram esse aqui. Lembrando que a câmera está aqui na frente, é uma câmera 720p, do lado, como sempre, é para você colocar o cartão de memória. Ele aceita um cartão de memória de 16 ou 32 GB. Eu estou colocando um cartão classe 10 SanDisk de 16. A bateria dele fica aqui atrás, né? Você carrega ela, ele tem o carregador da bateria, uma bateria que te dá uma grande vantagem, gente. Essa bateria continua sendo igual para toda a linha 501, 2700 mAh, 7,4, 10C de descarga, 20 watts hora, mas a grande vantagem é 18 a 20 minutos de voo. Isso realmente mata, né, gente? Você compara ele com qualquer outro tipo de drone, lá em cima. Vem com o manual dele vem em inglês, tem as explicações, mas eu tô sempre deixando bem detalhado aqui no canal para vocês as funções e as coisas que ele faz, principalmente usando o aplicativo. Eu vou tentar deixar de novo a explicação do aplicativo no final desse vídeo. A caixa veio com 8 hélices, a chave para você montar
a hélice no motor, lembrando que essa chave ela tem que ter cuidado quando eu colocar ela para colocar a hélice. Eu vou mostrar montando uma aqui para você ter uma ideia. Ela vem realmente bem fechada, né, gente? Vem uma coisa lacrada aqui, ó. A chave tá aqui, vamos pegar essa hélice aqui. Você pode ver, essa aqui é uma hélice modelo A. Em cima do drone, aqui em cima, você tem a letra A e a letra B. Você tem que colocar a hélice e para ela poder funcionar, né? Ou seja, a hélice poder... Deixa eu mostrar aqui detalhadamente. Olha só o jeitinho que essa chave é. Essa chave vem, o motor é um motor brushless, não tem carvão e ele veio diferente. A chave encaixa assim, ó. Trava ele aqui para ele não rodar. Então, com cuidado, você coloca. Cuidado com os fios dos motores, tá, pessoal? Geralmente esse motor ele é um motor aberto, ou seja, para ele refrigerar, esfriar, e você não quer botar nada lá dentro. Aqui, ó, já travou. Você dá essas voltas aqui, ele trava aqui embaixo. Olha, eu vou botar bem de perto de novo para você ver. Trava aqui, ó, e aperta. Para cá você afrouxa, para cá você aperta. Essa é a letra, essa é a A. A B é roda ao contrário. A gente vai montar ele para vocês verem. Então, é muito importante ter essa chave e não perder ela. Lembrando que você tem um total de 8 hélices, 2 pares de cada modelo. Dentro da caixa vem um cabo USB, vem para alguns lugares o adaptador para você conectar na fonte, né? Aqui, olha, essa conecta na fonte, conecta no carregador, balanceador, coloca a porta da bateria aqui atrás, você carrega a sua bateria. Se você quiser adaptar para o pino chato, né, esse pinozinho aqui, tá pronto. Tá completo a carga. E vem um cabo USB. Normalmente, se você precisar fazer alguma upgrade nele, ó, gente, tá aqui dentro. Deixa eu ver se aqui na luz até aparece melhor, olha. É aqui embaixo, né? Fica a porta micro USB para você fazer a ligação da porta ao computador, ou seja, micro USB para USB do computador. E por último, claro, o controle remoto, que vem com as funções de você conectar ele ao drone e ao celular. Ao celular você tem duas opções. Você vai colocar o celular aqui em cima, você aperta, segura, ele apita, liga, a luz vermelha fica acesa, mostrando que tá ligado, e a azul fica piscando, esperando a conexão de Bluetooth. O Bluetooth vai conectar ao controle remoto, que vai fazer com que todas as funções do drone sejam manipuladas pela conexão Bluetooth, e aí você pode ter todas as fotografias, você pode ter filmagem, você tem autodecolagem, retorno e as funções decolar, aterrizar, rodar para a direita, para a esquerda, deslizar para frente, para trás, deslizar para a direita, para a esquerda, né? Esses outros dois botões aqui, então, esses dois botões aqui, gente, ó, esses dois aqui de seta, tá aqui, ó, uma seta para a direita, seta para a esquerda, não tem funções que ter temporariamente não estão funcionando. Seria para caso você tivesse como fazer uma câmera com um ajuste de software. Então, a brincadeira de hoje é: vale a pena para você que está iniciando? Então você vai deixar o comentário aí embaixo e vai me dizer se vale a pena ou não esse Hubson, o 501M, com o aplicativo e com todas as funções de retorno automático, hold altitude, GPS, missão, voo orbital. Gente, follow me. Ele te segue, cara. Ele faz praticamente tudo. Infelizmente não tem gimbal. E como não tem vento hoje, vamos ver se a qualidade dessa câmera é boa. Vou terminar de montar ele, vou conectar ele e aí a gente faz rapidamente uma calibragem no compasso dele, na bússola, né? E localiza os satélites e aí é festa, vamos decolar. Vou tentar parar ali naquela grama ali na frente, onde está mais um pouquinho mais de sombra, a imagem fica melhor para a gente fazer o início da filmagem, e depois eu solto a imagem completa do drone para vocês. Não, pessoal, a gente agora voa. Calibrei o compasso, está conectado. Tá conectado aqui com a extensão, a gente vai mostrar os detalhes. Todos esses detalhezinhos eu mostro no final do vídeo. Eu tenho a imagem dele aqui no celular, tá transmitindo muito bem. Vamos
trocar aqui para câmera, para filmagem. Vamos iniciar uma filmagem com ele. Ele já apitou, disse que está gravando. Será que está ou não? Ou parou? Ih, gente. E eu já não sei. Tá gravando sim, ó. Ficou aqui em cima um númerozinho e a bolinha fica piscando. Então o número tá correndo aqui em cima. Tô com 11 segundos já de filmagem. Vamos decolar automaticamente para ver se fica bom? Olha, gente, isso é uma coisa muito desagradável. Papai, ah, meu filho, olha que coisa desagradável, gente. Olha só, tem roll de altitude? Olha a imagem aqui no celular. Tá transmitindo com o extensor aqui, gente. É esse extensor que tá transmitindo essa imagem. Então vamos fazer a brincadeira aqui, gente. Diz que é 50 metros, né? Vamos levantar ele aqui, ó. Tô levando ele embora. Vamos ver qual é a distância que ele vai e como é que fica ruim essa imagem. Ele diz que perderia com 50 metros a distância. Gente, eu tô já só de altitude aqui, gente. Olha, pode olhar aqui, 55. E a imagem continua. Tô com 32 metros de altitude e 55 de distância sem problema. Então, gente, olha, essa coisa da extensão... Perfeito. Tô voando em outra direção, vocês estão vendo? Olha, ele tá indo lá em cima. Vou passando por trás da árvore aqui. Tô dando uma voltinha com ele. Eu vou trazer ele aqui, eu quero fazer o teste de retorno para ele, ó. Tô mandando ele bem embora. Mandei ele embora, gente, ó. Foi embora o bicho. Nem sei que distância já tá 100 metros. Continuo com a imagem. Que coisa ótima. Gente, eu vou mandar ele voltar aqui, ó. Vamos fazer o teste, ó. Mandei voltar. Eu dei só um aperto, acho que eu errei. Tem que apertar e segurar. Isso. Aperta e segura. Olha lá, ele virou, que eu vi que ele virou. E ele começou a sua jornada de volta para casa, pessoal. Aqui, ó. Tô com ele na mão e ele tá voltando. Vamos ver se ele vai descer exatamente onde nós estamos aqui. Gente, que coisa legal. Olha. Uau! Aqui ele aqui em cima, gente! Gente, vai descer na minha cabeça, é? Só faltava essa! Gente, voltou! Perfeito! O barulho da hélice, hein, gente? Ó! Vai descer na minha cabeça esse desgraçado! Aqui, na cara! Lá vem, lá vem, lá vem! Gente, em cima de mim! Aqui! Não sai não pra tu ver se tu não te acerta. Rapaz! Legal. Vamos salvar esse vídeo. Pronto. Ok. Vamos fazer outra brincadeira aqui. Eu sei que ele pode fazer o follow me. Eu vou tentar um follow me com ele aqui, mas ele tem que primeiro decolar. Aí ele vira pra gente e faz o follow me. Então vamos decolar agora na mão aqui, ó, gente. Para ligar ele, você faz assim e ó. Pronto. Muito rápido. Que beleza, gente. Agora eu quero fazer o follow me. Então vou trazer ele um pouquinho para o lado, levar ele para frente. Vamos botar ele para cima. Vamos ver se a gente consegue se localizar aqui. Virar ele para a gente. Isso. Estamos finalizando aqui, vamos iniciar a gravação. Vamos abrir a missão dele aqui, se eu não me engano, é isso aqui. E ele tem essa função aqui do follow me. A altitude tem que ser mais alta um pouquinho. Acho que tem que ser isso, 5 metros, olha, tá aqui, ó, fica verde quando pode. E eu vou falar, execute imediatamente. Vamos ver se ele vai manter isso, olha. Gente, ele tá fazendo a missão e tá me... Missão não, gente. Ele tá fazendo follow me. Ai, que maneiro, gente. Vamos ver se ele perdeu. Subiu.
Ah, gente, eu perdi o contato, foi lá com o Wi-Fi. Eu tinha que estar perto, ele fez um retorno. Show de bola! Eu tenho que levar o Wi-Fi comigo, gente? Eu deixei o Wi-Fi longe. Que legal! Vamos ver se ele tá de... Tá funcionando aqui. Levar ele para trás. Subir, vamos fazer de novo. Gostei. Entra, faz o follow me, manda ele executar imediatamente, manda ele esconder. Ele já localizou a gente aqui embaixo. Deixa eu pegar o brinquedo aqui. Vamos ver se ele vem agora. Tá andando com a gente? Será que tá acompanhando? Eu acho que tá, né? Olha lá, gente. Olha lá, se foi. Descobriu que eu tô me mexendo. Ah, gente. Olha nós aqui, ó. Só na mão, gente. Olha lá. Ele se autoposiciona. Que coisa legal. Se eu caminhar na sua direção, o que que você faz? Vai para trás? Será que eu tô me vendo aqui, gente? Sei lá. Olha lá o outro, olha lá o concorrente lá, gente. Olha o concorrente. Gente, que aviãozão. Gente, eu tenho até medo desses bichos aqui, que tem um aeroporto aqui perto. Não deveria nem estar fazendo esse teste aqui, gente. Tá bom. Follow me funciona. Vamos tentar outra brincadeira aqui. Tem o... voo orbital. Ok. Espero que ele não acerte nada. Vamos subir ele um pouco mais. Vamos subir ele um pouco mais. Ó, ele sobe aqui. Tá acima do poste. E vou mandar ele fazer o voo orbital. Olha lá, gente. Tá fazendo um voo orbital. Sozinho. Que coisa legal, gente. Que maneiro, gente. E eu não tô, olha, não tô perdendo nada da imagem aqui, olha. Tá aqui, ó, no celular tá perfeito. E lá vai ele, fazendo um voo panorâmico. Gente, vocês estão perguntando para mim se vale a pena ter um bom drone. Qual drone eu compro para iniciar, para aprender sobre filmagem? Será que essa câmera é boa? Você vai falar para mim o resultado. Olha só que legal, gente. E são quase 20 minutos de voo. Dá para fazer bastante coisa. Gente, ele tá indo num poste meio grande. Vou ter que suspender. Eu acho que ele vai acertar o poste grande. Vai para trás do poste, meu filho. Vai embora. Isso. Ó, viu que beleza, gente? Ele continua o voo orbital. Joguei ele para trás. Ele quer acertar o poste de qualquer jeito, gente. Lá vai ele. Olha lá, sozinho fazendo voo orbital, gente. Gente do céu, não entendi nada agora. Vamos chamar ele de volta para casa, gente. Uou, olha lá. Fez um comportamento ali, fez um papipum propopó aí, ó. Maneiro. Tô gravando, né? Tô gravando. Eu acho que ele vai aterrissar lá onde ele decolou. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tá indo, né, pessoal? Olha lá, ele vai aterrissar sozinho. Próximo da onde decolou. Tá ali perto da caixa dele. Foi onde praticamente ele decolou, de cima da caixa. Vamos ver qual é a precisão. Ó, deu um erro de menos de um metro. Uau. E pessoal, mandei ele fazer uma missão gigantesca agora, gente. Vamos ver o que, que ele vai fazer. Vai bem longe. Vai subir a quase 70 metros, ou seja, primeiro passo dele aqui, acho que ele sobe a 30 e pouco, depois sobe a 45, sobe a 70, vai dar uma volta enorme. Mandei ele bem longe, vamos ver o que, que vai acontecer. Lá vai ele. Que maneiro! Vai por cima das árvores, por cima de tudo, tá indo bem longe. Vocês ficam aí com essas imagens feias.
Que legal! Gente do céu! É, meu pai, isso é realmente um brinquedo, né? Vamos ver se ele sobe mesmo agora. Ah, vai, ele vai subindo. Um voltão enorme. Que legal! Acho que agora que ele vai... Ó, gente, tá 46 metros, 47, 50 metros de altitude já aqui, olha, no mapa. Cadê ele? Lá vai ele, gente, olha lá, subiu! Tá bem alto, gente. 70 metros. Subiu mesmo, gente. Agora eu acho que ele desce. Mandei ele descer no centro de novo para 30 e vem descendo. Ai, rapaz, ele de um ponto ao outro, conforme a altitude que você manda ele, ele vai subindo e vai descendo e vai caminhando na direção. Olha lá, agora ele está indo para o centro da quadra poliesportiva e vai descer a 30 metros outra vez. Tá 34, 32 aqui, ó. Tá descendo. Parou em 30. E aí, terminou a missão. Show! Vamos ver como é que tá essa câmera aqui. Gente, a imagem aqui, gente. Isso é brincadeira, não. Gente, olha só a imagem. Que maneiro! Uau! Ah! Olha que lindo, gente. Aqui, dê uma voltinha nele. Ele manda pra mim a imagem, gente. Muito, muito show. É, gente. Não dá pra dizer que a Hubson tá pra trás, não. Pra quem tá começando a brincadeira, uau. Olha essa imagem, pessoal. Caraca, olha que lindo. Ficou show. Que imagem! Será que isso sobe mais, gente? Vamos subir com ele aqui. Gente, eu tô assim... Aqui, ó, gente. Tô só subindo. Tá, 50 metros, né? Esse extensor é show, gente. Olha lá. Com quanto é que eu já tô? Tá, já tô no limite aqui da área, gente. 122 metros. Eu não posso subir mais, gente. Gente do céu, tá aqui, aqui a altitude que ele tá. Gente do céu, realmente tá alto. Que maneiro. Vou descer, né, gente? Ele tá avisando que ele atingiu a altitude máxima dele. Ele mesmo tá dizendo que tá na altitude máxima. Tô descendo devagar. Já tô em 100 de novo. Aí dá essas tremedeiras, né, pessoal? Não tem jeito. Vem tremendo mesmo, porque vem descendo, vem freando. Todo drone faz isso, tá? Na hora de descer... Já tô a 70 metros de novo. Quando estiver em 30, eu olho pra ele. Tá, 60. Tá descendo. Desce devagar, coitadinho. 48, 5. 40. 38. Tá, 32, 30. Parou nos 30. Onde é que ele tá? Olha lá, gente. Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá. Que legal. Gente, olha lá. Que coisa maneira. Show de bola, pessoal. É, gente. Um brinquedinho muito show. Volta pra casa, meu filho, volta. Olha, gente, que coisa estável, né? Vem aqui. H501M.
M de melhor. É the must, o melhor. Que imagem, gente, olha isso aqui. Aqui, gente, pelo terreno. Vamos subir aqui, ó. Subindo e voltando por trás. Que maneiro. É só brincar, né, pessoal? Vai ficar com vocês aqui então a nossa diversão, viu? Gente, a bateria aguenta qualquer coisa de legal, viu? Eles fizeram isso aqui para ser um brinquedinho para voar para perto, gente. E olha só o que aconteceu com essa extensão. Tá certo. As luzes azuis são as da frente e a gente voa.
Gente, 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 que coisa legal. Olha isso aqui, gente. Gente, ele é muito, muito estável. Aqui. Ó, que beleza, gente. Ó. Vamos ver. Pro lado. Olha lá, ele fica marcando a posição e altitude, gente. Ó, as luzes já estão piscando, dizendo, ó, acabou a bateria, tem que aterrissar. Mas olha, ele mantém altitude, mantém posição, fica seguro. Tem uma variaçãozinha pequena, mas aqui, gente, eu estou empurrando ele. Vai, meu filho. Pro lado, vamos ver. Vai, vai nada. Valeu, gente. Aí quem faz drone Brasil, adoro esses bichinhos. Vou aterrissar porque, ó, acabou, tá? Oi! Aterrissar aqui, ó, gente, ó, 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 ó. Na mãozinha aqui, ó, aterrissa e segura. E ele apaga. É isso aí. Aí quem fly drone Brasil, dá uma olhada na descrição embaixo, vocês vão poder ver o drone com as suas especificações, com seus detalhes, com todas as informações dele, o link no site lá da Banggood, os caras têm tudo. Falou, pessoal? Vocês podem se divertir com ele. Até a próxima, a gente se vê.